Olá pessoas, bom dia, tarde, noite, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. De hoje é um AF, aforismo de filosófico de anime, e o anime da vez é Reiki Monogatari, com a personagem Biwa. É o último episódio que ela fala isso, se não me engano, bem no finzinho do episódio. Na verdade é uma citação meio poética, um tanto quanto metafórica, e bastante filosófica, e bastante existencialista, sobre todo o contexto do anime, toda a história que foi desenvolvida no anime inteiro. É longo, mas é lindo e é difícil. Eu vou gravar a tela para vocês verem a Biwa, primeiramente, daí eu já mostro a frase também. Isso aqui é a Biwa, no momento que ela fala, no episódio 11. 11, acho que são 11 episódios total do anime. Não são 12, são 11 episódios. Mas ela tá aqui já no modo, digamos, oráculo. Onde ela já tem a visão já prejudicada, acho que ela fica cega e o cabelo completamente platinado, branco. E ela muda de, sei lá, ela vira uma entidade, sei lá, uma entidade divina, mas passiva, não ativa, ela não transforma a realidade. Ela fala isso aqui, na verdade, ela cita isso aqui, eu não sei se é citação, se é uma poesia, se é, não sei, é um mantra. É fenomenal. Tá ali na descrição do vídeo. Inteiro, bonitinho, vocês podem ler. É o seguinte, eu vou falar aqui, tá? É longo, então vai demorar um pouco, é quase uma poesia. Os sinos do templo de Buda anunciam a mensagem de que toda existência é impermanente. As flores das árvores de sal tornam-se brancas em luto. Um lembrete de que todos que prosperam devem cair. Indulgência não dura. Ela deve ser apenas sonho de uma noite de primavera. Os destemidos deverão cair. E ser apenas poeira no vento. Então ela é bem síntese mesmo do anime como um todo. E eu vou ler de novo porque eu me letrei uma porcaria. Não porque eu quero melhorar minha letra. Eu tô com garganta meio ruim hoje. Mas vou tentar. Os sinos do templo de Buda anunciam a mensagem de que toda a existência é impermanente. As flores das árvores ou da árvore de sal torna-se branca de luto. Tá com incoerência. Tá com uma incoerência de inflexão verbal. Os sinos do templo de Buda anunciam a mensagem que toda existência é impermanente. As flores da árvore de sal tornam-se brancas de luto, brancas em luto. Um lembrete de que todos que prosperam devem cair. Indulgência não dura. Ela deve ser apenas sonho de uma noite de primavera. Os destemidos deverão cair. E ser apenas poeira no vento. Então temos aqui uma coisa direcionada para os reiki, para esse grande clã. Não sei se é uma dinastia, mas é um clã. E temos aqui, os sinos do templo de Buda anunciam. O que é os sinos do templo de Buda? Eu não tenho a mínima ideia. É uma mensagem divina. Buda. Buda, iluminação. Iluminação, transcendência. Sino na transcendência, num templo sagrado. Você vai fazendo certas associações. Então temos o sino no templo de Buda. Alguma coisa divina, alguma coisa extra-humana, superterrena, sobrenatural. Uma mensagem anunciada pela divindade, pela existência, pela natureza, pelo poder maior acima da humanidade. Isso está anunciando, ou seja, está submisso à força da natureza, está submisso ao karma, à impermanência. Aí que é o ponto da frase. Os sinos do templo de Buda anunciam a mensagem de que a toda existência é impermanente. A natureza, a existência é contemplada por aquele que compreende ela, sendo um iluminado, o Buda, como compreensor é horrível, mas ele que compreendeu a realidade. No templo, o templo é um lugar de meditação, um lugar de contemplação. O sino é apenas um sinal sonoro de rítmico para você ter uma fluência sonora de uma vibração, a vibração do som. A vibração ela é a vibração da alma, que é a vibração da matéria, que é a vibração da transformação, que é a impermanência em si mesma. Então o sino é o som impermanente que vai e acaba. Depois ele bate de novo e vai e acaba. Então tem sempre o quê? O badalo. O badalo no templo, no local sagrado. O local sagrado é aquilo que está desintegrando, dissolvendo. É o local da existência. O local sagrado é o próprio mundo, é o templo da vida. Buda é simplesmente o cara que por acaso iluminou e bola para frente. Anunciando a mensagem. Quem está anunciando a mensagem? O som está anunciando a mensagem. O som que ecoa. O som que se propaga. A vibração. A impermanência anuncia que ela é impermanente.
A impermanência anuncia dentro do templo do mundo, junto ao ouvido de Buda, que é o iluminado, que está ouvindo a impermanência, que toda existência está definhando, dissolvendo, transformando, impermanente. Então, é isso. É divertido, é bonito. Segunda frase. As flores da árvore de sal tornam-se brancas em luto. Não tenho a mínima ideia do que eu estou falando. Eu diria que a árvore de sal. O que é a árvore de sal? Eu não sei. E deve ter metáfora budista nisso. Eu não tenho a mínima ideia. Deve ser budismo... Qual é o budismo? O Zen. Zen budismo do Japão. Eu não tenho a mínima ideia. As flores. O que, que temos aqui? A metáfora de flor. Metáfora de vida. Florescimento. De, sei lá, útero, né? De nova geração. De propagação da existência. A flor da árvore de sal. Só que é uma flor de uma árvore de sal. Uma árvore de sal é uma árvore morta. É uma árvore já... Como é que é o nome? Ela já está petrificada. É uma árvore decadente. Tornam-se brancas em luto. A flor é colorida, ela germina, ela floresce numa árvore de sal. A árvore de sal é a árvore da aridez, do deserto. Porque o sal, ele, quando você salga a terra fica infértil. Ela se torna... É um nome para isso. Infértil, né? Não pode mais dar vida, não pode dar fruto. Então, uma árvore de sal dando uma flor, a flor que nasce dentro da ausência de vida, torna-se branca em luto. Porque a flor que nasceu, e ela nasceu, ela é uma flor, ela floresceu, dentro de uma existência que vai te matar, a árvore de sal, sinônimo de que vai extinguir a vida e vai deixar a vida estéril, inerte, esterilizar o solo, torna-se branca. O que é tornar-se branca? Torna-se pura. Está sendo purificada. Purificada pelo quê? Pela impermanência. A impermanência está purificando uma flor que floresceu numa árvore que vai destruí-la, porque é impermanente, uma árvore salinizada, em luto, está em tristeza, está em clamor, em melancolia, está em luto. A flor da árvore de sal torna-se branca em luto. É como se fosse uma flor de despedida, uma flor de tristeza. Mas, ao mesmo tempo, é uma flor. Ainda é uma flor. Esse é o ponto. É uma flor. Em luto, mas é existência, é vida. É a vida contemplando a efemeridade, a impermanência. E florindo dentro de uma árvore de sal. A árvore de sal realmente vai dar banana, não sei explicar direito. Um lembrete de que todos que prosperam devem cair. Aí junta a flor, floresce, está em luto, está em impermanência, ouvindo a vibração do sino do templo de Buda, a sua transposição dentro da existência, no sentido de transformação, e lembrando-se que tudo que prospera deve cair, tudo que germina deve morrer, tudo que nasce deve decair, deve ser aniquilado, deve ser dissolvido. Um lembrete de uma flor efêmera, frágil, branca, em luto, de que tudo aquilo que prospera decai. A flor vai virar uma flor seca. Não sei, é uma flor. A flor vai morrer. Vai, sei lá, quando você perde a umidade, você vai mumificar a flor. Mumificar, horrível. Mas, enfim, a flor já era. Um lembrete de que tudo que prospera, de que todos que prosperam, tudo que prosperar na existência, tudo que se tiver uma identidade, um ego, decai. Devem cair. Cair é perder. É derrota. É morte. É isso. Indulgência não dura. O que é indulgência? Nem eu sei. Vou buscar aqui no Google. Indulgência não dura. Indulgência, vamos ver. Indulgência, disposição para perdoar culpas ou erros, clemência ou misericórdia. É a remissão, total ou parcial, pena temporal devida, para a justiça de Deus, para os pecados que foram perdoados. Indulgência é perdão, indulgência é caridade, de acordo com o que eu estou vendo aqui no Google, né? Posso estar errado. Mas é a característica de perdoar os erros cometidos pelos indivíduos. Aí que tá o ponto. Se a gente for ler isso aqui como indulgência não dura, o perdão não dura. Não adianta. A vida, ela pode ser positiva. Você pode fluir junto a ela com esperança. A esperança perdoa o sofrimento. Mas a indulgência não dura. O perdão dissolve. O perdão não consegue materializar aquilo que está
infelizmente, morrendo. Infelizmente ou felizmente, decaindo, dissolvendo. Então, indulgência não dura. É um lembrete. Aquilo que prospera deve cair. A perdão não adianta. Não adianta você perdoar. Não adianta você perdoar alguém que você deseja que se mantenha na mesma forma estável eternamente. Não dura, porque essa pessoa, essa estabilidade, vai dissolver, vai decair. Indulgência não dura. O perdão não dura. Ela deve ser apenas sonho de uma noite de primavera. Ela deve ser aplicada apenas em um instante efêmero, contemporâneo, noite de primavera. Apenas sonho, apenas ilusão, ou deriva, ou delírio, que é o sonho entendido aqui, de uma noite, ou seja, uma umbra sombria, um sonho dentro da sombra de primavera, uma estação do ano, uma coisa cíclica, uma coisa efêmera, de florescimento. Logicamente, primavera é positivo, é a vida florescendo. Então, ela deve apenas ser um sonho de uma noite que vai florescer ilusoriamente em um momento, como perdão pela efemeridade, como perdão pela transitoriedade. Isso é lindo. A indulgência que não dura floresce na primavera como um sonho noturno, sombrio e efêmero. Os destemidos deverão cair. É que repete, né? Aqueles que prosperam deverão cair, e agora os destemidos deverão cair. Quem que são os destemidos? Os corajosos, os poderosos, os capazes, os potentes, os fortes, todos aqueles que têm a força, o ímpeto, a... Como é que é o nome daquele RPG? A constituição, a vitalidade, aquilo que mantém você estável, a inteligência, a racionalidade, a força física, a coragem. Os destemidos deverão cair. Não interessa quem você é. Não importa se você é rei, você é plebeu, se você é Deus, você está na primavera, na noite de primavera, dentro da sua indulgência, do seu auto-perdão. Não só perdoando o outro, mas perdoando a si mesmo, se auto-aceitando. Mas mesmo se auto-aceitando, você vai decair. Você vai definhar, você vai dissolver. Você é transitório. Os destemidos deverão cair. Será apenas poeira no vento. Essa é a sua natureza. Poeira no vento. Poeira no sentido de que você não consegue manter a sua dignidade, manter a sua prosperidade, manter a sua existência. No vento quer dizer que você está migrando, fluindo, se transformando, transmigrando. Esse é o ponto mesmo, está se movimentando. Está no vento, não está parado. É poeira no vento, não é poeira no chão, não é poeira no deserto, é poeira no vento. É o destemido, a coragem, a força sendo dissolvida e se locomovendo, se transformando, sendo outras coisas. Ela é poeira ao vento ou no vento. Então, essa é a leitura que eu fiz aqui desse aforisma, um tanto poesia, um tanto sutra, extremamente vinculado ao contexto de Reiki Monogatari, que é o anime em si, e ao mesmo tempo extremamente bonito, extremamente triste. É muito triste isso aqui. É muito triste mesmo. Principalmente quando você vincula isso aqui junto à sua contemplação da obra do anime. Junto ao anime, no caso. Mas é isso, entendeu? Você, na sua indulgência, no seu perdão com o mundo, ou no perdão pessoal, sendo forte, sendo fraco, sonhando a sua vida efêmera, que é nada mais que um delírio que dura um período de tempo e impermanece, não dura muito, é frágil, numa noite de primavera, em luto como uma flor branca caindo de uma árvore, enquanto ouve o som do templo de Buda que ecoa, demonstrando a transformação do fluxo, a transformação da vibração, a transformação daquilo que tem uma amplitude, tem uma duração e depois tem uma decadência. Decadência mesmo. Então é isso. É bonito. E tá ao vento, é claro. Sempre ao vento como uma poeira. Então você vai dissolvendo conforme você existe. É bonito, mas é trágico. E é ótimo. Ótimo aforismo. Então é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até um próximo aforisma. De outro anime aí, bonito também, provavelmente. Não sei, vamos descobrir. Obrigado por me ouvirem. Até mais. Falou aí.